preconceito. Pra que esse preconceito, cara? É Brasil, tudo é Brasil, pô. É, tudo é Brasil, mano. Paraíba é Brasil, pô. Leva linguiça, bicho. Pô, a linguiça daqui é boa mesmo, é boa, é boa. A rapadura de lá também é boa, cara. Pra que esse preconceito, cara? Preconceito, pô.